Olá, seja bem-vindo ao canal Rapazinho do TI. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar aqui como fazer a diferença, né, a subtração de datas, porque você pode fazer aí a fórmula normal, né, do igual a célula 1 menos a célula 2, mas ele vai te dar o valor só em dias, ok? Então eu vou te mostrar aqui como você pode fazer para ele te mostrar o valor em meses, dias e ano, ok? Então, bora lá! Então, já aqui com o Excel aberto, tá? Vou mostrar vocês aqui novamente. Vamos ver se a gente consegue aumentar aqui. Deixa eu ver, 50. Vou colocar tudo. 50. Como vocês podem ver, então se a gente forma aqui a data, vamos colocar aqui 28 de 3 de 1990. Vou mandar assim. E a data de hoje, essa gravação do vídeo, 02/04/2020. Se a gente colocar aqui, ó, a divisão, a subtração direta, né, do, vamos colocar F3 menos F2. Também não foi. Então vamos colocar, tá, já sei por quê. Aqui ele entendeu como valor de data. Pera aí, vamos colocar aqui, ó, geral. Então, como vocês viram, eu coloquei F3, que é essa célula, menos essa célula. Então ele formou aqui, ó, 10.963 dias, ok? Mesma coisa eu faço, se eu fizer aqui igual a F2 menos, então, igual a F2 menos F3, ele vai dar o valor negativo. Então, como a gente consegue fazer isso para ele falar em dias, meses e anos? Tá, a gente pode fazer dessa forma. Eu quero que ele me fale date, a data, perdão, diff, a diferença da data F2, vírgula F3, vírgula, eu quero que ele me fala em meses. Fecha parênteses. Ele está dizendo ali, ó, 360 meses. Ok? 360 meses nada mais é do que 30 anos. Então, se a gente fizer aqui, ó, e alterar para ano, 30 anos, beleza? Então, eu quero que ele volte e fale por dia mesmo. Como vocês viram anteriormente, 10.963 dias. Ok? Então você pode ter essa opção. Se você quiser aí fazer uma tabela que você precise informar a diferença ou a data de alguém, tá aí, 30 anos. Ok? Então é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo e até a próxima. Valeu, abraço.